Estou a ver você a sofrer de anemia. Sim, sim. Anemia. Estou a mentir? Não. Anemia, dores de cabeça, problemas no peito, problemas na coluna, infecção urinária. Sim. E ao mesmo tempo você sofre injustiça no trabalho. Sim, sim. Eu vi alguém a ir falar com um diretor a dizer, ele tem que parar de trabalhar, nós não queremos ele. Sim, sim. E você começou a receber notas de coisas de que você nem fez, nem sabe. Sim, sim. Mas assim, oro por si. Estou a ver restauração a vir para si. Muito obrigado. Todos os que se juntarem contra ti cairão por terra igualmente. Muito obrigado, Pai. Muito obrigado. Satanista, feiticeiro ou que te odeia permanecerá em pé. Não chore. Todos que buscavam a tua destruição acabam de cair por terra, porque todo o joelho se dobrará. Tua língua confessará que Jesus Cristo é o Senhor. Obrigado, Pai. O Senhor me disse, você teve 1 ano e meio de estagnação na vida. Onde era só trabalhar, mas não via o que faz com dinheiro, só trabalhar. Mas Deus me disse que Ele está a recompensar a si. Tudo que foi roubado de si, está a voltar para si em dobro. E a partir de hoje, a sua vida profissional vai começar a andar, inclusive promoção está a vir para si. Obrigado, e a sua família e o seu lar estão estabilizados. Obrigado, seja abençoado, seja abençoado. Pai, está ali.